especial. Deixa eu botar a música Parabéns da Xuxa. Fala aqui. Parabéns, parabéns. Hey! Parabéns, parabéns. Hey! Parabéns, parabéns. Hey! Parabéns, parabéns. Hey! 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 Seu aniversário! Todo mundo feliz! Ele pede bis. Como é que é, bebê? Mais um. Para. Que linda! Apaga, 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 vai, sopra, sopra, sopra. Vai, neném, vai, neném. Não. Vai, não pode, irmã. Sim, não, mas não tem certeza. Vai, amor. Numa festa. Muito doce pra você. Tô de Guaraná, água pra beber. Não, é isso, eu tô. Bate palmas, que é hora de cantar. Agora todos juntos vamos. Uhul! Parabéns! Uhul! Uhul! E aqui dia mais feliz. Parabéns! Uhul! Uhul! Famente que a gente pede bis. Ó, outra velhinha da TV. É pique! É pique! É pique, é pique, é pique! É hora! É hora! No cabelo não, cabelo não. Vai queimar o cebolinho. Não. Chega, chega. Ter uma festa. Ai, meu cabelo. Apaga, neném. Vai, apaga. Maiara, Maiara. Deixa essa, Maiara. Não tem graça, não.